dia, posso ajudar? Opa, bom dia, eu queria dar uma olhada num carro. Tá, no caso o senhor queria olhar, né? Sim, sim. O senhor veio aqui pra... Pra olhar um carro, é que eu quero ver um carro. Perdão, é que o senhor veio assim, só olhar o carro, não precisava necessariamente vir na loja, né? Pô, tem carro aí passando na rua aí, ó. Ó, ó o Celta ali, ó, vai, vai, pega o Celta, ó, passou aí. Não, não, é que eu gostaria de comprar um carro. Mas assim, de regata e havaiana, vou combinar que o senhor não passa muita credibilidade, né, amigo? Mas o que tem a ver minha roupa? Ah, tem tudo a ver, né? Se eu entro numa agência desse jeito, eu pensei, ah, mais um que só veio ver preço de carro e fazer test drive, né? Tava indo na padaria comprar pão, li de leite. Ah, vou aproveitar e comprar um carro. O senhor tá muito enganado, meu amigo. Eu realmente tô pensando em comprar um carro. Então, é que pensar a gente pensa. Pô, eu penso todo dia um monte de coisa. Pensei que ia ser advogado. Não estudei, perdi tempo na minha vida com o Rinodê, até Alex Free. Agora tô aqui sem nenhuma expectativa de crescimento profissional. Mas eu sei qual o meu lugar. Eu não fico inventando assim, ó. Pô, hoje vou comprar um sonho de doce de leite e um carro. Porra. Amigo, você tá sendo muito preconceituoso. Eu conheço os meus direitos. Agora tem direito. Agora tu tem direito. Eu que sou o loucão. Você acorda do nada no sábado de manhã, pô, vou comprar um carro hoje. Depois de passar na padaria, você quer que eu realmente acredite nisso, meu amigo? Quando o senhor entrou por aquela porta, eu pensei, o que o presidiário do Banco Mundo tá fazendo aqui? É solto essa hora. Induto de Natal, é revolução, revolta, fuga. Dá pra levar isso a sério não, meu amigo. O senhor assim, parecendo meu tio bêbado de Belfort Roxo. Isso é um absurdo, meu amigo. Ah, eu só tô querendo pular algumas etapas desnecessárias, meu amigo. Se eu deixar o senhor ver um carro aqui dentro, o que o senhor vai fazer? Tirar uma selfie? Vai postar no Instagram? Vai estar cheio de mendigo aqui amanhã? Não vai querer carro comum. Palio não adianta. Vou ter que arranjar um Camaro pra satisfazer fetiche de pobre. Sem contar que depois vou ter que mandar detetizar que vai ficar esse cheiro de... Esse cheiro de pobre, essa murrinha de kitnet, quarto sala que o senhor vive, não sei... Panasonic, que é isso? Não... Escuta aqui, você vai me atender ou eu vou ter que chamar o gerente? Pelo amor de Deus, não faz isso. Ah, ué? Tá preocupado que eu fale com o gerente? Por quê? Se ele me ver conversando com o senhor, vai pensar que é primo meu, que é parente distante pobre, que tá me pedindo dinheiro emprestado. Vou tomar advertência, que eu tô no meio de expediente resolvendo problema de família. A senhor vai me complicar. Não faz isso não. Eu tenho 3 meses aqui só. Eu não pego nem seguro-desemprego. Olha só, pra mim já chega. Eu vou processar essa agência. Eu vou chamar a polícia aqui e agora, tá? Kleber, o que tá acontecendo aqui? Posso saber? O senhor é o gerente? Sim, sou eu. O que tá acontecendo aqui é que o seu funcionário, ele se nega a me vender um carro porque simplesmente estou aqui, ó, de regata e sandália. Isso é uma falta de respeito, é um preconceito. Onde já se viu isso? Bom, eu creio que deve estar havendo algum engano por aqui. Nós jamais teríamos essa atitude discriminatória. Isso vai até contra o que a gente acredita aqui, o que a gente prega até. A sua satisfação é a nossa, meu amigo. Eu peço aqui desculpas em nome da agência, do nosso amigo aqui até. É, eu quero que o senhor fique à vontade aqui dentro, tá? A casa é sua, eu garanto que o senhor vai ser muito bem atendido, tá? É, o senhor é o... É o Washington. Ah, por que não falou logo que era Uber? Kleber, mostra o sandeiro pra ele ali. Aí, turminha, olha só. Ah, aonde nós chegou? Aqui, ó. Valeu a pena esperar. Consegui emplacamento do sandeiro lá. Vamos sair daí e vamos. Conseguiu? Consegui. Vamos fechar lá o sandeiro então. Vamos fechar o sandeiro então. Temos uma novidade, você já deve estar sabendo do boicote que a gente sofreu recentemente do Apoia-se. E por isso nós criamos a nossa própria plataforma de assinatura e recorrência, só que agora com conteúdo exclusivo para apoiadores. Isso mesmo. Clica no link na descrição e contribua com o nosso trabalho.